Eduardo, Davi, Eloá, Isaia, João Miguel, José Hildo, Luiz, Vitor Lourenço, Ketri Yasmin, Kiara, Lara Ellen, Maria Raifa, Vitória Ravi, o Alisson Bruno, Lara, Noemi, Taia. Beijo para vocês. Bom dia, famílias, bom dia, crianças. Hoje, na nossa primeira aula da semana, né, em clima de São João, a tia trouxe uma música, Pula Fogueira. Assista o vídeo com a criança e depois faça uma fogueira bem bonita. Nós vamos precisar de cola, caneta, fósforo e lápis. Mamãe, coloque a sua mãozinha no papel, contorne. Depois a tia quer que vocês coloquem a mãozinha da criança dentro da mão da mamãe e contorne do mesmo jeito. Pinte juntamente com a criança, ajuda a criança a pintar. E depois podem colar palito de fósforo para representar a madeira. Espero que vocês gostem, se divirtam com as crianças, né? A tia fez aqui uma pequena demonstração. Espero que vocês se divirtam com as crianças em casa. Beijo da tia.